Oi gente, canal Clara, aqui é o Lucas Sushinoi, então bem-vindo ao canal, que a gente fala tudo sobre barba, cabelos e tratamentos estéticos, e hoje eu tô aqui para falar com você a respeito da porosidade do cabelo. O que é porosidade? Será que tem alguma maneira para a gente estar alterando isso? Então, tem muitas pessoas que têm aquele cabelo que acaba não tendo tanto brilho, será que tem solução? Você ainda que ainda não é inscrito no canal, clica no botão de se inscrever e também me segue lá no Instagram que eu coloco muita dica todo dia. Primeiramente, para a gente entender o que é porosidade do cabelo, ela é a capacidade do cabelo de reter ou manter água. E por que é tão importante a gente saber a respeito de porosidade? Porque a porosidade vai determinar qual que é a capacidade de entrar ou sair qualquer coisa do cabelo, por exemplo, hidratação, vitaminas, minerais, proteínas. Então o cabelo precisa ter a sua porosidade adequada. Isso é regulado de acordo com a cutícula. Coloquei uma imagem bem interessante aqui para você ver no microscópio eletrônico como que a cutícula se comporta de acordo com a porosidade. O cabelo, então, que tem alta porosidade, as cutículas estão muito abertas, permitindo então um fluxo muito grande de entrada e saída. O que tem média porosidade é um espaçamento não tão grande, e o que tem baixa porosidade quer dizer que a cutícula está extremamente fechada. E agora vamos recapitular um pouquinho, então, você que é profissional da área, a respeito da estrutura do cabelo, anatomia do cabelo. Podemos citar então as três principais estruturas, começando de fora para dentro. A cutícula, que é a camada mais externa, que é essa parte que nós estamos dizendo que ela abre e fecha. A parte então do córtex e a parte da medula. Você que é profissional da área e às vezes acaba se confundindo alguma parte com a outra, eu vou te dar um macete. Pensa que medula é o que está no meio e córtex seria a casca. Então dessa maneira você consegue lembrar, né, um macete para você lembrar exatamente de cada parte do cabelo. Imagine então que a cutícula como fosse uma telha de um telhado. Aquelas telhas elas podem estar de acordo com a angulação, estar mais abertas ou mais fechadas. Lembrando que o sentido da cutícula ela é sempre aberta para o sentido contrário do cabelo. Então toda vez que você puxa da raiz para fora, você está indo no sentido das cutículas. No córtex é a camada mais espessa do cabelo, onde tem várias proteínas e a medula, a parte bem central do cabelo. Então, para você manter o cabelo sempre hidratado, você precisa que aquela cutícula permita a passagem então de água, de óleos essenciais. Por isso que ter uma cutícula muito fechada, um cabelo também com muito baixa porosidade também não é interessante. E também, quando está muito poroso, quando as cutículas estão muito abertas, ele acaba perdendo muita proteína, acaba perdendo muita hidratação para o meio. Principalmente de acordo com onde você mora num lugar com um clima muito seco e a tua cutícula está muito aberta, teu cabelo vai perder muita hidratação. E vice-versa também, né? Se está num clima muito úmido, por exemplo, nós estamos aqui na Flórida, está em 78% da umidade do ar, está extremamente alta e a porosidade alta também pode ser ruim para o cabelo. Essencialmente, a questão da porosidade é uma determinação genética. Então, tem pessoas que têm uma tendência genética a ter mais porosidade e outras têm tendência a ter menos. Só que acontece que aquela pessoa que às vezes tem uma tendência maior, ela acaba descuidando, acaba usando o secador muito quente, chapinha muito quente, utilizando química, descoloração. E isso vai piorando o problema. Então existe sim uma origem genética, uma característica genética de cada pessoa, e também existem os cuidados que ela toma ao longo da vida que pode estar piorando ou melhorando essa questão da porosidade. Principalmente agora no período do verão do Brasil aí, né, acaba pegando muita radiação, muito sol. A pessoa passa filtro solar no corpo todo, usa óculos de sol e esquece do cabelo, né? A gente caminha meia hora no sol e se coloca a mão no cabelo, você vê como ele fica extremamente quente. Então aquela radiação também danifica a cutícula, aumentando então a porosidade, deixando o cabelo mais e mais poroso. Então quem tem baixa porosidade deve estar evitando então coisas que têm muita proteína, que aquela proteína não vai conseguir penetrar de maneira adequada. E também quando você utilizar um condicionador, você pode estar utilizando uma touca térmica ou simplesmente uma touca de banho para aumentar um pouco a temperatura e fazer com que aquele aumento da temperatura ajude a abrir a cutícula e penetrar um pouco mais a hidratação. Já quem tem alta porosidade, que geralmente é o problema mais comum, né, mais complicado de resolver, muito importante quando for secar o cabelo, usar um protetor térmico para não lesar tanto a cutícula e também algum leave-in para estar selando aquela cutícula, não deixar ela perder a umidade e os nutrientes de maneira adequada. Nós gravamos um vídeo bem interessante a respeito de como testar a porosidade e tudo a respeito. E você que ainda não conhece, gente, os produtos Eclair, nós temos uma máscara muito legal chamada Aqua Hair que ajuda a nutrir profundamente o seu fio de cabelo. Então nós temos vídeos bem específicos aqui sobre cada produto, tá bom? Então eu espero você cuidando do seu cabelo de maneira adequada, seguir o que é realmente indicado para o seu cabelo.
Se você ainda não é inscrito no canal, clica no botão de se inscrever para receber todos os vídeos novos aí de primeira mão. E também no Instagram eu coloco todo dia novidades a respeito de barba, cabelos e tratamentos estéticos. Muito bom estar com vocês nesse vídeo aqui, gente. Espero vocês nos outros vídeos. Um forte abraço e até a próxima.